Pois é. Bom, eu criei o costume de toda semana comprar sequilho com goiabada na padaria, pertinho daqui de casa. Comer o sequilho, bebendo um cafezinho assim sem açúcar, se tornou, sem exagero, um dos momentos mais gostosos da semana. Só que a goiabada me incomodava, quer dizer, não necessariamente ela, mas a pouca quantidade, entendeu? Era um pinguinho assim no meio do sequilho. Aí um dia eu reclamei na padaria. Chamei o padeiro brincando, né? Mão de vaca, rapaz, e tudo mais. Aí outro dia, voltando do trabalho, passei pela padaria e, para minha sorte, disseram que havia um sequilho especial para mim. Lá estava o meu sonho num sequilho de R$ 1. Quase que completamente assim, coberto de goiabada. Chegando em casa, preparado o café e toda a ritualística necessária para eu consumir o meu sequilho, ocorreu que eu não comi nem a metade. Enjoei na segunda mordida. Doce demais. Chegava a dar náuseas. No dia seguinte, cheguei na padaria e lá estava outro sequilho coberto de goiabada. Me ofereceram e, claro que por vergonha de dizer que eu odiei o do dia anterior, né? Eu comprei. Só que em casa eu raspei a goiabada e comi. O problema não era a goiabada nem o padeiro. Era eu. Fui eu quem, amando o que amava, queria do meu jeito. Sem entender que eu gostava era do jeito que era. Porque se do meu jeito fosse, eu rejeitaria, enjoaria. E até tentaria fazer voltar a ser como era. Entendesse? Assim a gente faz com as pessoas, gente. No início a gente ama do jeito que são. Depois que estão conosco, começamos a criticar, tentamos mudar, tentamos colocar do nosso jeito, né? Sem saber que nosso jeito são nossas projeções, pessoas que não existem. E que se existissem, enjoaríamos delas. Transformamos para descartar, porque quando aquela pessoa muda, muito provavelmente quem gostávamos já não está mais lá. Enfim, essa semana eu voltei à padaria, pedi o sequilho sem goiabada, só com aquela coisinha de nada, e mandei avisar o padeiro que a receita original dele é que era boa e não a minha versão. E aí eu queria aproveitar esse momento para dizer que abençoados sejam os meus amigos, cada um com sua maneira, cada um com seu jeitinho de ser. Abençoada seja a minha família, que eu amo, respeito, admiro e conservo no meu coração, com todas as diferenças naturais que existem, né, entre a gente, mas com amor de sobra e com muita reverência. Bom dia, boa tarde, boa noite. Que a gente pense um pouquinho mais nisso.